Então, pessoal, eu vou começar a desmontar essa árvore hoje. E olha só o que temos aqui. Tem um baby shark na árvore. Então, gente, eu vou começar a desmontar essa árvore hoje, né? Um mês depois que passou o Natal. Agora que eu vou conseguir desmontar. Porque eu tava esperando meu marido trazer essa caixa, que ela é bem grandona. Eu acredito que vai caber aqui dentro. Aí só vou precisar arrumar uma fita para vedar ali aquele buraco. E para vedar aqui essa parte de cima, né? Para fechar bem, para não empoeirar, para quando chegar o próximo Natal, né? Tá bem limpinho. Então hoje vamos começar a tarefinha aqui. E também vou usar esses saquinhos plásticos, né? Que são de embalar alimentos, né? Para guardar na geladeira ou no freezer, para guardar os enfeites ali dentro separadinho. Então é isso que eu vou fazer agora. Gente, eu separei assim, ó. Esses aqui, tá? O Papai Noel, o gnomo. Aí tirei as pilhas, né? Pra poder guardar. Que a gente vai demorar pra usar agora. E os bonequinhos estão tudo aqui dentro. Aí no outro eu fiz assim, só os laços, as flores. Nesse aqui as bolas. E nesse outro aqui eu deixei as luzes, né? A estrela que é iluminada. Também tirei a pilha. Essa guirlanda, gente, que eu montei, eu não vou nem desmontar, vou guardar assim mesmo, por pura preguiça. Vou guardar desse jeito, só tirei as coisas que estavam penduradas aqui. E agora é ver como que eu vou comportar essa árvore aqui dentro. Tomara que caiba, gente. Taking all the advice there is and none of it has helped. I'm so tired of love. Finalmente consegui desmontar essa árvore. Agora só vou dar uma varridinha ali, porque caiu bastante essas coisinhas da árvore. E é isso. Finalmente desmontada. I'm driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah. Então, gente, ó, voltei essa mesinha aqui pra esse canto, né? Eu tinha deixado lá naquele cantinho do sofá. Aí devolvi aqui. E hoje, gente, a nossa sala está assim, não está muito desorganizada e suja. Porque eu já dei uma limpada essa semana, limpei as poltronas, os sofás. Aqui, como a Melissa está sempre comendo por aqui, então tô sempre limpando. Hoje mesmo ela já derrubou o iogurte aqui, já limpei aqui na mesma hora. E o que tá faltando, gente, é trocar essas capas de almofada.
Acho que eu vou fazer isso agora, né? Porque já que eu tirei a árvore, então vamos tirar as capas de almofada também. Gente, aquelas manchas, se vocês verem ali naquele tecido, é canetinha permanente. Um dia acabei deixando a Melissa brincando com as canetinhas, porque eu precisava lidar com umas coisas. Então, usei esse jeito aí pra distrair ela, só que ela acabou manchando aqui o tecido. E como é permanente, não tem o que tire, né? Se vocês tiverem uma dica que tire mancha de canetinha permanente, deixa aí nos comentários. Mas eu acho que não deve ter, né? Mas se tiver, deixa aí pra mim, tá? Então agora o que eu vou fazer? Eu só vou trocar essas capas de almofada e finalizei aqui, tirando a decoração de Natal. Prontinho, gente. Finalizei aqui a arrumação da sala, né? Agora tá tudo limpinho, organizado, tudo no seu devido lugar. E troquei as capas de almofada que estavam desde quando eu fiz a decoração de Natal. Então já estava mais do que na hora de tirar, porque estavam bem sujinhas. Então eu troquei. Essa daqui, gente, é uma capa nova. Eu comprei na Shein. Até estou precisando gravar um vídeo de comprinhas, de umas coisas que eu comprei, mas ainda não consegui roubar um tempinho para estar gravando para vocês. Vou ver se eu consigo fazer essa semana. E aqui essa capa já mostrei em outro vídeo, mas eu ainda não tinha usado. E aqui, gente, é esse tecido, né, do sofá. Eu vou manter esse daqui mesmo, ele não está muito bonito, né, por conta daquelas manchas. Mas eu prefiro assim, porque ajuda a manter o sofá mais limpo, né? Que é mais fácil, a gente só tira o tecido, põe pra lavar e coloca outro. Porque eu lavei os tecidos ontem e ainda está no varal secando, né? E o tapete eu já lavei essa semana, então ele tá super limpinho, cheiroso. E tá assim, gente, a sala. Limpa, organizada, varri aqui porque a árvore soltou bastante sujeira. E é isso, pelo menos aqui a sala está toda limpinha, tudo organizado, graças a Deus. Vamos brincar aqui, ó, com a sombra. Bem gostoso aqui, ó. Olha que fresquinho. Aí, ó. Seus brinquedinhos ficaram aqui, ó. Quer água pra você brincar também? Não. Gostoso, né, filha? Pisar na areia? Oi, mãe. Já, mãe. Ué, ô, louco, filha. Não joga pra cima, não. Senão vai no seu olho. Não, mãe. Já, mamãe. Enche a panelinha. Ah! Deixa a panelinha pra cá. Oi, mãe. Uau. Oi, meu amor.
Gente, tô aqui com o pezão na areia. Pensa que delícia pisar nessa areia aqui. Tá tão fresquinha. E a Melissa tá aqui, ó, se sujando toda, brincando. E tá uma delícia ficar aqui debaixo dessas árvores. Olha a sombra que tá aqui, gente. Que delícia. Não dá vontade nem voltar lá pra dentro da casa. Né, Melissa? Você tá brincando com a areia? Você tá falando? Ai, mãe, é formiguinha. Formiguinha? Aqui, mãe, aqui, mãe, aqui. É formiguinha. Eu quis ficar assim. E aqui, ó, gente, essa área que a Melissa gosta de brincar aqui, porque é uma terra bem arenosa. Tá toda soltinha assim, porque já faz dias que não chove. Então, ó, bem pertinho da casa. Mas é muito gostoso. Né, Melissa? Quer pegar formiga aí? Que delícia. Tô vontade de ficar só aqui hoje. Gente, peguei essa tesoura aqui pra estar fazendo a poda das árvores cerejeira. Aquela cerejeira do Japão, sabe? A gente plantou aqui. E agora há pouco eu tava aqui, eu vim jogar um pouco de adubo. Essas três aqui, ó. Aquela da frente, essa do meio e essa daqui. Eu joguei um adubo e reguei bastante, porque como já faz uns dias que não chove, então para ela não sentir muito, né? Aqui só tá faltando dar uma limpadinha aqui em volta do pé. Aí, o que eu quero fazer? Eu vou tirar uma parte desses galhos aqui, ó. Uma parte desses galhos aqui, pra ela crescer mais pra cima, né? Pra ela ter mais força. Eu vou vir aqui tirando esses brotos. Que daí ela vai crescer mais, que eu quero que ela cresça bastante, gente. Porque aqui eu quero... Eu falei num vídeo já. Eu não sei se eu deixo esse. Eu acho que eu vou podar esse aqui também. Então, o que eu tava falando pra vocês... num outro vídeo, acho que foi o vídeo do tour, vou tirar mais esse daqui também. No tour do sítio eu falei que aqui futuramente eu tenho vontade mesmo de fazer um jardim, sabe? Porque a gente pensa em fazer a casa aqui, né? Então eu imagino esse lugar aqui um jardim futuramente. Por isso que a ideia de plantar essas cerejeiras já é para compor o jardim, né? Porque, gente, eu acho tão linda essas árvores. Agora, vou tirar dessa aqui também. Só que essa daqui, ela já tá com um caule bem mais grosso. Tá vendo? Eu acho que eu vou deixar essa parte aqui, né? Que já é um galho mais grosso. Eu vou tirar essa parte aqui mesmo de baixo. Esse broto. Que tá mais grossinho para tirar. Aí, fazendo assim, ela vai ter mais força para crescer, né, gente? E ela já deu uma sentida com o sol aqui, ó. As folhas começaram a dar uma amarelada. Então, gente, eu joguei aqui, foi ureia, tá? Para ajudar, dar força para a árvore crescer, né? E como não é um dia de chuva, o certo é jogar dia de chuva, né? Mas daí eu reguei bastante, joguei bastante água mesmo. Então, derreteu toda a ureia aqui. Então, não tem problema, não vai queimar, né? E agora, só falta podar essa outra aqui também. Gente, agora tá passando um trator ali na estrada, tá? Caso estiver fazendo barulho pra vocês. Isso aqui eu vou tirar aqui. Essa parte aqui. Tirar isso aqui também. Acho que eu vou tirar essa aqui também. Daí, gente, eu quero que ela cresça bastante mesmo. Vou deixar ela assim, ó. Meu marido prendeu com esse bambu aqui, né, pra
pra proteger ela, né? Caso dê algum vento forte, não quebre o galho, né? Então, acho que vou deixar assim, gente. Essa aqui, ela tá um pouquinho mais feinha, né? Tá meio esparramado os galhos. Mas acho que com esse adubo que eu joguei, acredito que ela vai dar uma melhora agora por esses dias, né? Aí quando vier a chuva, aí quem sabe ela dá uma prosperada, né? Comece a sair uns brotos novos. Esse fio de arame tá por aqui, gente, porque meu marido tinha soltado os galhos esses dias pra cá, porque tinha bastante grama e capim aqui. Só que o rapaz, que nem eu falei pra vocês em outro vídeo, ele tava de férias. Na verdade, ele tá de férias, né? Então ele roçou toda essa parte pra gente aqui, tava bem alto. Aí o meu marido tinha colocado até esse fio pra soltar os bois aqui, mas não vem, é muito mato. Aí o rapaz roçou pra gente, até agora já tá bem mais limpinho aqui. E agora eu quero fazer uma poda nesse pé de pitanga aqui, gente. Essa aqui é uma pitanga bem docinha e é uma muda que eu tirei de uma semente. Essa aqui é uma mudinha de semente que eu fiz. Aí eu vou dar uma poda, porque eu quero que ela cresça um pouco mais. Ela tá muito baixinha ainda, sabe? Tá cheia de galhos. Eu acredito que se eu der uma poda agora, ela vai crescer com mais força, né? Ela cresceu tanto, gente. Pensa numa mudinha que pegou bem. Então eu vou começar limpando aqui embaixo. Vamos ver se essa tesoura vai conseguir cortar, porque tá muito grosso o galinho. Que é bom aquele tesourão, né, maior. Mas como eu acabei pegando só essa tesoura aqui, eu não sei se eu vou conseguir cortar. Gente, eu fui lá e peguei esse tesourão aqui pra poder cortar os galhos que estão um pouquinho mais grossos. E com aquela tesoura é mais difícil. Vamos ver se eu corto com essa aqui. Vai ser bem mais fácil. Não preciso fazer tanto esforço. Pronto, gente, eu já finalizei aqui a poda, ó. Tirei os galhos que estavam embaixo. Deixei esses daqui mais principais, né? Agora vamos ver se ela consegue crescer ainda mais. Esse pau tá aqui porque no início meu marido tinha amarrado, né? Quando a muda era miúda, a muda ainda estava pequena, então por isso que tá aqui. Mas depois acho que tem que tentar tirar. Acho que eu não consigo tirar. Deixa eu ver. Pronto, consegui tirar. Já o pau tava meio podre. Então aqui, essa parte pelo menos eu já consegui fazer. Gente, eu vim aqui pra debaixo dessa sombra, que tá bem quente o sol, viu? Tô suando. Então, gente, aqui, né, futuramente, que nem eu tava falando pra vocês, é um sonho meu fazer um jardim aqui, né? Eu imagino, assim, aquele jardim bem assim, romantizado, com banquinhos, sabe? Com bastante flores. Eu tenho tantas ideias pra fazer pra esse lugar aqui, tanta coisa, que eu não vejo a hora da gente já tá construindo essa casa, pra gente finalizar a casa e daí dar andamento aqui nessa parte, né, que seria o jardim. Lá naquela mata também, gente, tem muitos galhos secos, que foi cortado umas árvores que estavam secas, sabe? E daí, a nossa ideia é fazer uma limpeza aqui, gente, porque tem muita lenha, muita madeira seca. Talvez até, sei lá, doar para alguém para poder fazer a limpeza. Vocês estão vendo ali o tanto de galho seco, madeira cortada, seca? Porque aqui, gente, é uma ideia fazer um bosque futuramente, sabe? Fazer tipo deixar uma mesa de madeira ali, uns banquinhos, plantar umas plantas trepadeiras, sabe? Fazer um tipo um bosque mesmo, bem bonito mesmo. E daí já viria pra cá, que seria a parte do jardim, e ali seria, né, a parte da casa. Então seria assim uma área muito bonita, gente.
Eu tenho tantas ideias aqui na minha cabeça que eu não sei se eu vou conseguir fazer isso. Mas são muita coisa que eu tenho, né, pensado em como fazer para deixar esse lugar ainda mais bonito do que já é. Mas esse aí são pensamentos para futuro, né, gente? Então não vai ser já. Eu vou estar, né, que a gente vai estar fazendo isso. Mas eu quero fazer muito, muita coisa ainda aqui nesse lugar, gente. Vou aproveitar também, tirar esses galhinhos secos dessa uva japonesa. Alguém conhece? Ela é bem docinha. Chega até a ser enjoativa de tão docinha. Aí eu vou tirar esses galhos secos aqui. Gente, pensa numa árvore que cresce rápido. Essa muda aqui foi a minha tia que deu. Não tem nem um ano. Eu acho que ela tinha um tamanho assim, ó, mais ou menos. E olha só o tanto que cresceu. Nossa. Ai, é tão bom quando a gente planta árvore que cresce rápido. Que rapidinho já, né, como é que se diz? Já faz sombra. Aí, prontinho. Já tirei. Ali, ó. Agora tá bem limpinha na base. Aqui na parte de baixo. Nossa, gente, tá tão grande. Eu acho que ela já tá com uns 3 metros e meio aí, mais ou menos. Ela tinha, sei lá, um metro, mais ou menos, aí, quando a minha tia me deu. Então é isso. O pai é boi pro pai. Vai, filho. Vai ser arroz e depois. O sol tá quente, né, filha? Só tá quente. E tem uma quantidade assim, uma base para a quantidade de litro de água ou não, amor? Ah, um saquinho, uma represa dessa aqui mais ou menos. É? Pai! Oi, filha! Eu vou estar quietinho, pai. O sol tá quente, tá quente o sol, né? Vixe, come, vixe! Come, vixe, de papaizinho aí! É? Qual é o tomate? Agora é outro. Ah, mãe, qual é o mãe, peixe, mãe, dois peixes. Dois peixes?
Isso aí.